daqui, você vai se matar! Eu vou até La Pepa. Quer ir junto? Sim, sim. Sócios? Não, amigos. Felicitaciones. Parabéns. Todo aquele que mergulha não pode ser um covarde. Gosto de ouvir isso. Parabéns de novo. Obrigado, campeão. Tem um punho forte também, amigo. Felicitações. Bravo. Foi apenas um beijo de recompensa. A recompensa é para todos? Só para os clientes da casa. L'alma di Bresciana, quella celebre rosa temprana.
Abre cari fresco del río, same palomas, chucas o río, Guadalajara, Guadalajara, sabe se pura tiar mojara. Lecano, ay, oquito de agua en mano, ay, colomitos inolvidables, inolvidables como la escala, en que la lluvia de la loma, en esas sillas ya se popa. Ay, colomitos inolvidables, inolvidables como las chandes, en con el lufio de la loma, en las asias ya se popa. Guadalajara, Guadalajara, Guadalajara.